sou naturalista e terapeuta. Naturalista e terapeuta. Uhum. Da onde que veio esse naturalista e terapeuta? Esse naturalista veio do meu pai. Do seu pai? Uhum. E da minha avó. E você da sua avó também? Veio da minha avó, que a minha avó era bugre. Ah, tá. Então, onde é que você nasceu? Como é o nome da cidade? Eu nasci aqui em Taubaté, na fazenda, conhecida como Fazenda da Dona Vera. Uhum. É, que hoje é o Distrito Industrial Una. Era roça, então? Era uma roça. Nasceu de parteira, de certo? Nasci de parteira, isso mesmo. Uhum. Nasci de parteira, aí eu nasci em 56, e em 57, meu pai mudou para Pindamonhangaba. Por quê? Porque meu pai, ele formava as hortas para as pessoas, formava os pomar para as pessoas, né? Então ele fazia a primeira plantação e deixava para os fazendeiros cuidar. Então ele ganhava por isso. E na minha casa sempre tinha os alimentos que ele plantava, arroz, feijão, como tem aqui abóbora, né? Alho e galinha, porco, né? E as plantas medicinais, meu pai tinha para uso nosso, da família, e para servir a comunidade. E eu não largava do meu pai, de criança. Só que meu pai não deixava eu fazer nada. Eu só podia olhar, certo, e ver fazer. Mas fazer não deixava. E meu pai, só Deus tirou meu pai de perto de mim, que eu gostava muito do meu pai. Eu não deixava meu pai sair de perto de mim. E até para trabalhar eu ia com ele, de pequeno. Você me falou que o seu pai faleceu quando você tinha 7 anos. Eu tinha 7 anos. Então o tempo que você aprendeu realmente com ele? Eu tive 2 anos de convivência, assim, bem legal, que eu lembro bem. Eu tive 2 anos só com meu pai. Uhum. Certo? Mas depois você continuou esse aprendizado com a sua avó? Aí, daí quando eu tinha esse aprendizado com meu pai faleceu. E a gente morava longe da casa da minha avó. Morava de um quê? Uns 4 quilômetros. E era roça. E era uma tarde e me deu vontade de me ver a minha avó. Uma vontade muito grande. Eu pedi para minha mãe. Falei, mãe, posso na casa da avó? Falou, vai. Era uma tardezinha. Falou, vai e volta antes de anoitecer, que é perigoso. Tinha animal brabo, né? Aquela coisa toda. Eu disse, venha logo. E a educação nossa de primeiro, era os pais que davam. Não tinha esse negócio de aquela coisa. Era obedecer ou vara. Né? Obedecia na palavra, obedecia apanhando. Eu fui. E quando eu cheguei na casa da minha avó, eu comecei a chamar ela, avó, né? E ela não respondia. Eu fui chegando mais perto e a mãe não respondia. Aí quando cheguei perto da porta, ela falou, Gonçalo, empurra a porta aí que eu estou na cama e eu não consegui levantar, eu estou muito ruim. Foi Deus que mandou você vir aqui, Gonçalo. Aí eu empurrei a porta, entrei, falei, o que está acontecendo, vó? Falei, Gonçalo, eu não levantei, não tomei café, não almocei, agora já está ficando tarde. Põe a mão na minha testa, vê como eu tá quente, eu estou com febre, Gonçalo. Aí eu pus a mão na testa da minha avó e constatei que ela estava muito quente, o corpo dela. Aí eu fui perto da cacimba, igual aqui, peguei as plantas medicinais que tinha e fiz um chá, dei para minha avó tomar e esperei um pouquinho, fiz uma canjinha de arroz para ela, dei para ela comer e a febre, eu consegui abaixar a febre dela naquela noite. E eu não saí de perto dela. Mas já também sabendo que a minha mãe ia dar uma buta de uma bronca em mim. Aí eu falei para a vó, falei, vó, eu saí para voltar hoje. Não voltei, amanhã só converso com a mãe. Ela falou, deixa a mãe para mim. Aí no outro dia cedo, minha mãe veio para saber por que eu não voltei. Minha mãe já chegou, olhou em mim e falou, depois a gente conversa. Falei, benção, mãe. Ela falou, depois a gente conversa. Falei, pá, tá bom. Falei, vai lá conversar com a avó. Aí ela foi lá e a avó falou para ela, falou, Rosa, foi Deus que mandou o Gonçalo aqui. Eu estava sem alimentar, com febre, não conseguia sair da cama, moleza de perna, calafrio, tudo ali. E o Gonçalo lembrou do que o pai dele fazia, fez o chá para mim, fez a comidinha para mim e eu me tô bem. Estou me sentindo bem, deixa o Gonçalo ficar comigo, que o seu irmão foi trabalhar longe e ele não vai voltar essa semana. Aí minha mãe então, né, e ela falou para minha mãe, falou, graças a Deus, tem que agradecer o Gonçalo e agradecer a Deus, porque se não fosse o Gonçalo vir aqui, eu podia até morrer aqui. Não tinha ninguém que ia socorrer aqui, não tinha ninguém, aqui é roça. Aí as duas ficaram contentes. E a partir daquele dia, eu comecei a cuidar da minha avó, fazer o que ela precisava.
e comecei a cultivar mais plantas, que eu sabia que eu ia precisar de mais plantas medicinais. Tá, mas espera um pouquinho, você já tinha consciência de que você era um terapeuta, um curador? Não, não tinha nada. Aquilo era natural para você? Era natural, eu fazia o que eu aprendi com meu pai. Tá, porque você tinha vontade. Eu tinha vontade, eu sabia me defender. Mas eu não fiz com intenção de nada, eu queria salvar a minha avó. É. Meu objetivo é salvar a minha avó. Pois é, mas uma criança de 5 anos... Eu tinha 7. Não, mas desde 5 até os 7 você conviveu com seu pai. É. Eu não lembro de nenhuma criança de 5 anos que eu conheço que tenha um interesse de ficar com um adulto e aprender o poder das plantas medicinais. É. Eu acho que você já tinha uma missão, né? Já, então, aí que entra uma parte muito especial, porque todas as pessoas que olhavam de mim quando estava na cidade, eu estava perto de escola, todo mundo olhava de mim e falava, esse menino vai ser médico. E eu tinha horror de médico. Por que, que eu tinha horror de médico? Porque as pessoas chegavam em casa para fazer o tratamento com plantas medicinais com meu pai, ele chegava de carroça, veio a pé, chegava lá, o meu pai pegava, atendia, saía dando risada e alegre de casa. E minha irmã era enfermeira, a gente ia no hospital buscar a minha irmã, eu via aquelas pessoas chegando de carro, né? Ali a Santa Casa tudo bem arrumada, as pessoas entravam quietinhas e começavam a gritar muito no consultório do médico. Mas gritava demais de dor. Aí eu ficava muito triste e aborrecido, de pé da vida, porque o meu pai chegava a gente em casa com dor e saía dando risada. E lá no hospital, com mais recursos do que na minha casa, as pessoas passavam maior sufoco, maior dor. Aí eu fiquei triste. E quando as pessoas falavam que eu ia ser médico, aí me deixava mais triste, aborrecido ainda. Aí foi se passando o tempo. E eu fiz, fazia o tratamento, cultivo das plantas medicinais, para mim, para minha mãe, para aquela coisa toda. Aí o tempo foi se passando, eu cresci e entrei numa firma para trabalhar. E com o objetivo de ser engenheiro eletrônico, eu estava me preparando para ser engenheiro eletrônico. Nada a ver com cura, então. Você fazia remédio para os seus parentes? Para os meus parentes. Amigo ainda não, não tinha? Não, não, não. Só fazia para os meus parentes. E só para a família. Para mim e para a família. É, para mim e para a minha família. Uhum. Eu, se olhar aqui, eu sei onde é que tem uma planta. E se mandar uma pessoa que está fazendo química e farmácia vir aqui, ele não acha a planta. Né? E eu já conheço a planta, no olhar já sei que planta é, e sei também se pode ou não pode pegar ela naquele dia. Essa técnica as pessoas não sabem. Né? Aí eu fiz, aí eu estou na cidade trabalhando, e eu fui intoxicado, não sei do que. Mas sei que eu fui para a cama, eu não levantava mais, dor da cabeça aos pés, eu sou até meio torto, se eu olhar assim bem em mim, uhum. Meu pescoço é torto. Para a direita. É, eu sou meio torto, e eu não andava mais, eu estava na cama. E eu tinha convênio, vários convênios, eu tinha dinheiro para pagar meu tratamento e não tinha remédio para mim. Aí eu fiquei muito triste e adormentando. Aí minha mãe veio fazer uma visita e falou para mim, falou, Gonçalo, como é que você está? Eu falei, mãe, cada dia eu estou ficando mais ruim, mãe. Né? Ela pegou e falou, você não lembra o que o vosso pai fazia em casa? Por que, que você não faz o vosso remédio? Falei, mãe, de primeira casa tinha sítio, agora aqui onde eu moro na cidade não tem nenhum metro de terra, mãe. Ela pegou e falou, já falei o que você tem que fazer. Se vira. Ficou brava. Ficou brava comigo. Falei, tá bom, dona Rosa, deixa comigo. Aí acabou aquele sonho. Que sonho? Que eu tinha um sonho de ser engenheiro, fazer engenharia eletrônica. Aí acabou aquele sonho e foi obedecer a minha mãe, porque não tinha mais o que fazer comigo na cama. Uhum. Só sentia dor e gente para cuidar. Aí, uma enfermeira me deu para mim uma Bíblia na linguagem de hoje. Mas peraí, você estava no hospital? Não, estava em casa, mas na cama, não podia andar. Mas a enfermeira era sua amiga, então? Era a enfermeira, minha amiga, e tratava de mim. Ah, tratava, tá. Eu tinha enfermeira e massagista. Uhum. Só judiava de mim. Não resolvia nada, só dor. A hora que a mulher vinha fazer massagem de mim, aquela dor. E uma pessoa, quando está de cama, aquela coisa tudo, precisa do quê? Uma pessoa, ou seja, enfermeira, que é o certo, né? Foi o que eu usei. Ou então tem uma pessoa responsável para dar o remédio na hora certa, porque o remédio tem isso também. Tomou a hora errada, não vai fazer efeito. Né? Mas você estava isso tudo ainda, né, na alopatia, né? Isso, eu estava na alopatia. É. Aí essa enfermeira, né, me deu uma Bíblia na linguagem de hoje. Aí eu ali, ruim ali, levantei a mão com dor, falei, vou abrir a Bíblia. Aonde parar meu polegar direito, eu vou ler um ou dois versículos para mim me ajudar, é o que eu tenho para fazer. A hora que eu li que dali, saiu o Salmo 51, que é um pedido de perdão. E eu li que dali, li o versículo, gostei, li o outro, gostei, e saiu uma lágrima quente por dentro, senti aqui, ó. E parou. Aí eu olhei para a enfermeira
E falei para ela, falei, menina, Deus perdoa. Falei para ela, né? Falei, Deus perdoa. Ela falou, Gonçalo, ele perdoa, cura e salva. Ah, na hora veio uma alegria muito grande de mim. Falei, então tá feito o negócio. Já estava com a Bíblia na mão. Falei, tá bom, agora eu vou estudar mais aqui. Na mesma hora, então, como um raio, já deu uma clareza. Já deu uma clareza. É. Falei, vou pegar e vou fazer o que a minha mãe falou. Aí eu comecei a vender o quê? Terreno, carro, telefone, tudo que eu tinha, para pagar minha pesquisa, para fazer a descoberta do remédio para mim. Mas pera um pouquinho. A sua mãe não tinha falado para usar o remédio do seu pai? Não, falou pra, ela lembrou o tempo que meu pai fazia o remédio, não para usar o remédio do meu pai. Porque é muitas plantas. Ah, a mensagem então era para você, se conectar com a coisa que seu pai fazia. Isso. Mas você não sabia ainda o que, que tinha que fazer. Não sabia. Ah, eu pensei que já tinha os remédios. Não sabia nada. Aí eu lembrei de vários remédios que é bom para dor, por exemplo, a arnica. Você lembrou de cabeça? É, lembrei de cabeça. É. A arnica é bom para dor. Aí lembrei do cânfro, para tirar friagem e para dor, que o cânfro você passa, ela esquenta. Uhum. Né? Piracá também. Piracá também. É. Né? O piracá só funciona para a liparticulação. Da canela de velho, canela que é uma planta. Certo? Que eu comia essa fruta, canela de velho, eu comia a frutinha dela quando era criança. Comia fruta? Comia fruta canela de velho. Mas é gostoso? É uma delícia. É. Eu comi. E a canela de velho tem vários tipos. Ah, tem vários. Aí tem que pegar, a certa é a que dá a frutinha verde. Que dá fruta quando está madura, é verde. É, a fruta é verde. Minha azulzinha, minha vida. Aí eu já usava isso. Tá. Mas só que eu precisava de uma planta que fosse condutora para mim pôr todas as plantas de dor, para mim pôr nela, para mim passar na coluna, passar aqui no pescoço, para tirar essa dor. Aí o que, que eu fiz? Aí eu achei, trabalhei, gastei muito. E eu achei essa plantinha condutora. Ela só é condutora. Achei ela, pus nas outras plantas que eu conhecia, e a gente passa, ele entra ali e tira qualquer tipo de dor. O Vitor já usou, todo mundo já usou. Você pode falar o nome dessa planta ou não? Não pode falar. Por que você não pode falar? Não pode falar essa planta porque a gente estuda muito, para depois dar tudo de graça para um cara que não fez nada. E a planta medicinais, ela tem que ser tratada para ser usada como planta medicinais. Ela tem uma planta medicinais aqui. Se você cuida dela com água certa e adubo certo, ela vai dar o princípio ativo bom. Agora, se ela estiver no caminho ou estiver numa horta, aí ela é uma planta medicinais, mas ela não é sustentada. Então, o princípio ativo dela é muito pouco. E o perigo da gente falar muito das plantas, aquela coisa toda, a pessoa usa a planta sem saber e sem ter acompanhamento, porque plantas medicinais, ela tem que ter acompanhamento. Então, por isso que todas as pessoas que usam meus produtos, eu acompanho eles. E eles e o médico também acompanham. Então você tem receio da automedicação, por um lado. Isso. E o outro você tem... Segurança, né, para nós. Né? É, dá, porque senão alguém vai usar o que você falou. É. Posso colocar esse nosso conversa aqui? Pode, é ótimo. E que nós estamos falando, pode, tá? Pode, sim. Então tá certo, entendi. Então, gente, a minha preocupação é a pessoa fazer uma coisa errada. Uhum. Se complicar. Aí complica, não vai falar que ele fez errado. Ele vai falar que a planta não presta. Isso que é o problema da gente contar. Então eu já faço as dosinhas, certo? E dou certinho na mão da pessoa. Por exemplo, esse que eu tô falando pra você, é esse aqui, não vou falar o nome dele, ó. É um composto de planta, né? Que a gente passa, seja qualquer tipo de dor, ó. Uhum. Esse aqui é um sprayzinho, ó. Sei. Qualquer tipo de dor. Só passar e fazer fricção, ó. Uhum. Pra dor de coluna, qualquer tipo de dor, né, meu Vitor? É passar isso aqui e a dor vai embora. Agora só que ela vai embora. Agora só que a pessoa tem que fazer o tratamento. Tem que fazer. Pra descobrir da onde tá vindo. Ela é uma dor reumática? Ela é uma dor de, vamos supor, se é na articulação? Ela é uma dor de ácido úrico? Tá, porque por enquanto você tava aliviando os sintomas, depois você vai atrás da causa. Né? Ah, isso. Eu alivio os sintomas e vou atrás da causa. Só que as plantas medicinais também, ela tem que acompanhar pelos alimentos. Não é só a planta. O tratamento não é só com planta. Não é só com planta. Ela tem que cuidar dos alimentos. Aí eu fiz um tempero que vai açafrão, canto inflamatório, vai alfavaca, alho maduro, que as pessoas não sabem escolher alho maduro para comer. Eles dêem o alho que está bonito, né, Vitor? E já pega o alho para comer. Ele come um alho verde e vai dar alergia. Alho verde dá alergia. Aquele alho que tem aquelas manchinhas nele, a gente descasca tem a manchinha, é comer que ali dá uma coceira no corpo enorme. Então o que, que eu fiz para resolver dessas plantas para ficar bem fácil para a turma? Isso aqui eu pus o nome de gota das plantas.
Então, o que, que ela tem aqui? Ela tem o alcachofra e tem a guácia, que é para o fígado. Uhum. Remedião, não é mesmo, Vitor? Então, a gente pega essa gotinha aqui, são várias plantas, alcachofra, um monte de plantas. Aí a pessoa põe 10 gotinhas e meio copo d'água bem limpinho e toma 3 vezes por dia. Duvido se vai ter alguma sujeira na parte digestiva. Isso é depurativo. Então. É um depurativo. Uhum. Então a gente tem que trabalhar com depurativo, com bom tempero e as vitaminas. Aí as pessoas ficam curadas. Agora só de fazer um tratamento, só tomar a plantinha e já ir ali no bar correr e tomar o que não deve, isso aí não funciona. Gonçalo... É. E você está falando, né, da alimentação e dos medicamentos, mas e a parte emocional, a parte psicológica e a parte espiritual? Isso. Como é que você aborda isso? Isso. Aí a parte espiritual eu abordo no conhecimento da Bíblia. Uhum. Em Salmos, que são 150 orações, Provérbios, que é 31 capítulos de sabedoria, e depois entra lá no Evangelho de São João, entra a parte do São João 15, de 1 a 16, que Jesus ensina como fazer um tratamento. Como que ele ensina? Ele ensina através da fé. O que é fé? É o nosso pensamento no querer fazer coisa certa. Agora, a gente tem que estar perto também de pessoa. Por isso que cada testemunho, um fortalece o outro. Né? Por quê? Porque as pessoas só acreditam vendo, ouvindo e tocando. São Tomé. São Tomé. Então, o que eu faço? Eu faço essa prova para as pessoas. Falo, se você fazer o que eu ensinar direitinho, você vai ter bom resultado. Se você não fazer, a culpa não é minha. Porque se eu tivesse uma clínica, eu punha as pessoas dentro da clínica, eu tinha nutricionista da minha confiança, eu tinha a cozinheira da minha confiança, ajudante da minha cozinheira de confiança. Por quê? As pessoas têm que ter energia positiva para colher o bom fruto. A pessoa que faz tudo mal-humorado, que faz xingando e que faz... pensando no que não deve, não vai ter bom efeito em nada. Então, começando pelo alimento, a pessoa tem que fazer tudo alegre. Né? A pessoa fala, como que isso aí funciona? Fala, põe um leite para ferver, descuida dele para ver. Em caso de segundo, ele fupe. Ele solta tudo ali pela panela. Por quê? Porque a pessoa descuidou. Então, o alimento já começa por ali. E a planta, ah, isso é mais sério ainda, né, meu Vitor? Que tem que ter uma atenção e fazer tudo com alegria. E o pensamento, usar a filosofia de Jesus. Usar a filosofia dele. Qual que é a filosofia dele? Fazer tudo bem, amar o próximo, né? Como a gente mesmo. Fazer bastante caridade, pensar coisa boa e agradecer a Deus por isso. Porque Jesus fazia tudo aquela maravilha que ele fez e ele intercedia e até hoje intercede para nós, para o Pai dele, que é Deus, para vir nos socorrer. Então ele glorificava todas as coisas que aconteciam no milagre, ele olhava para o céu, pedia para Deus, e depois daquela benção concebida, aquele milagre, ele glorificava o nome de Deus. Então, essa filosofia que eu sigo. Aí, o que acontece? Aí eu trabalho com um caso que não tem... A maioria vem todos enganados. Úlcera varicosa. Né? Então, úlcera varicosa, vem a pessoa para mim, já... E diabetes ainda também. Então, para esvar, tem que amputar a perna. E eu provo aqui, olha, que tem aqui nas fotos, tudo isso aí, tudo documentado, ó. Certo? Pessoa já com 12 anos de úlcera. Vou deixar parado. Isso aí. 12 anos de úlcera varicosa. Uhum. Com 1 ano de tratamento já curado. Sem risco. Certo? Uhum. Então tem aqui pessoa de Campo Jordão, tem de Caçapava e de São José dos Campos. Uhum. Uma curiosidade, Gonçalo, se a pessoa for incrédula, se ela for um ateu, ou se ela não acredita em nada que é da religião. Isso. Então, por isso que quando a gente pega uma pessoa para tratar... Funciona? Funciona. É. Funciona porque o princípio ativo da planta tem que ser colhido na época certa. E para essas pessoas que não acreditam em nada, não isso, aquela coisa toda... Então, a gente não fala o que vai fazer para elas. Então, tem muita intercessoria. Como Jesus é intercessor nosso para Deus, eu também posso ser intercessor para você, para o Vitor, para Jesus interceder para vir essa cura. Porque eu sei que a pessoa não acredita. Mas tem planta que Deus criou para fazer o tratamento dela. Então, tem pessoa que a gente não precisa nem falar. Você vai tomar essa planta aqui, essa que funciona, tá? E você vai fazer direitinho, vai estar tudo certo. Agora, lembrando que uma pessoa em tratamento, ela tem que fazer um pouquinho de repouso também. E agora a pessoa não faz.
Né? Então, tudo tem uma explicação, tudo tem uma razão e tudo tem um comportamento para obter cura. Sim. Por exemplo, tem pessoa que não acredita em nada, mas ele vem para mim com a gastrite, certo? Vem com uma gastrite aí que não aguenta de dor da gastrite. Aí ele vem, o que que faz? Então, quando a pessoa está com dor, ele não acredita em nada. Ele vem falar para a gente da dor. E o que que tem que fazer? Aí eu não tenho que falar nada de religião, porque eu não sou padre nem pastor. Né? Então, eu sou terapeuta e naturalista. Naturalista de trabalhar com os produtos naturais. Eu sou terapeuta de fazer a terapia para as pessoas. Isso é o meu trabalho. Então, eu pego e faço, eu vou lá, pego as plantinhas, pelo que ele sente, preparo e dou prontinho para ele. Então, aí já não envolve nada de religião. Aí é a parte técnica das plantas. Isso funciona muito bem. Mas só que eu sou responsável por isso. Agora, eu tenho que interceder por ele, porque a planta também, eu tenho que ter educação para pegar a planta também. Não é só chegando lá e já cortando a planta, minha vida. A gente tem que chegar com calma, alegre, falar com ela, né? E pegar ela. Tá certo. Né? Então, você... vamos dizer, você se curou, né, naquele primeiro isso. momento que você estava na cama e que a Bíblia chegou até você. É. E depois, como é que foi o desenvolvimento desse seu trabalho? Porque você já mostrou uma farmácia aí de medicamento e esse meio aí ficou isso. sem contato. Aí eu fiquei fazendo, né, da onde eu trabalhava, as pessoas gostaram muito desse trabalho, esse conhecimento que já vem da minha família, e a gente alugou uma chácara e eu fiz um herbário nessa chácara. Plantei todos os tipos de plantas medicinais. Mas todos me ajudavam, eu também ajudava a pagar a chácara ali. E o que tinha na chácara era para nosso uso medicinal. Uhum. E disso aí eu comecei a tratar meus colegas, depois dos meus colegas, apareceu os colegas dos meus colegas. Uhum. Aí não parou mais. Aí cada dia vem mais um, cada dia vem mais um, você está entendendo? E todos que faz direitinho têm os bons resultados. Agora quem não faz direito não tem não. Tá, mas você, o primeiro medicamento que você fez foi para você. O primeiro para minha avó, quando era criança. Ah, né? Sim, sim. O primeiro é um que eu pus, uma chaleirinha de ferro, num fogãozinho igual esse, certo? Uma chaleirinha de ferro, fogãozinho a lenha, né? Eu fiz isso aí. Aí depois desse aí da minha avó, aí eu fiz para mim. Uhum. Aí, pra mim, daí começou pra todo mundo, aí não parou mais. Pois é, esse não parou mais que eu quero saber. Porque o primeiro você fez pra você, era uma pra doença específica. É, pra uma doença específica. E depois as outras pessoas foram tendo outras aí doenças. Aí foram tendo as outras doenças, eles tinham dor, tinha que ali, sabia os nomes, tudo, né? Que a úlcera varicosa, então nunca tinha trabalhado nessa parte que é a parte vascular, né? Aí eu comecei a tratar, daí eu vi por que que não tinha cura, por quê? Que não tem cura. Quando começa a úlcera varicosa, que ela abriu, rasgou toda a pele ali, começa a vir uma pelinha branca. E eles tiram tudo aquilo ali. Eles pegam ali, né, Vitor, e arranca tudo. Então, não, eu tenho a planta que eu faço a limpeza com as plantas medicinais. E deixa a pele. E deixa a pele. Aí eu vou limpando e depurativo e vitamina. O remédio tem que ser acompanhado com vitamina. Se não for com vitamina, não tem como a pessoa ter saúde. Não tem isso aí, não existe. Uhum. Tá entendendo? Então, daí eu comecei com úlcera varicosa, né? Da úlcera varicosa já foi para gastrite, que tem um verme chamado pylori, né? H. pylori, esse verme. E esse verme é difícil de matar ele, que fica no estômago. Então, a Nazaré mesmo foi um que eu matei. Então, o que que eu fiz para ela? Falei, Nazaré, qual fruto que você gosta? Ela falou, ah, Gonçalo, eu gosto de pisco. Eu falei, então você me traz dois? Ela trouxe, falei, você vem em jejum. Ela veio em jejum, me trouxe dois pescos. Eu peguei um pedacinho de pêssego e dei para ela comer. Ela comeu. Aí, sem ela ver, eu fui lá, peguei a plantinha, é o que ela fala pozinho, eu amacetei a semente da planta, coloquei na fruta e dei para ela comer. Aí, o que acontece? Esse verme lá não sabia que a planta estava com remédio. Aí, o verme, ó, puf, comeu. Comeu, ele morreu, é Nazaré, tá são. Mas uma vez só? Uma vez só. Uma vez só eu fiz isso no verme. Foi ou não foi, Vitor? Uhum. Aí, eu falei para ela, faz isso. Então, tem cada caso que eu trabalho verme que não... É? Verme de ganância. Você vê as coisas e querer comer. É. Ah, tá. Tudo que você vê, você quer comer, aquela coisa toda. E a matada de tosse também que dá. Então, tem muitas coisas que vêm que daí eu comecei a lembrar. E com meu pai fiquei pouco tempo, e minha avó, como era bugre, e já sabia mexer com plantas, com a minha avó eu fiquei mais de 10 anos, filho. Aí foi uma ótima. Você aprendeu com a sua avó. Eu aprendi com a minha avó. Aí depois que a turma ganhou a confiança, aí minha mãe passou a começar, porque os antigos de primeiro, nem dinheiro deixava a gente ver. Dinheiro não deixava a gente ver.
Pra quê? Porque não sabia gastar, não é mesmo, Vitor? Então, né? Amanhã era criança, né? Era criança, não ia dar dinheiro. Então as pessoas tinham muito cuidado, né? Há 50 anos atrás, então as pessoas tinham muito cuidado o que falar perto da criança e o que mostrar pra criança. Para a criança não prender o que não presta. Matar nem porco perto de criança. Nada. Não? Não. Matar porco perto de criança? Não, matar porco perto de criança, mas galinha, não matar perto de criança. Para não ficar impressionado? Para não ficar impressionado e para... criança também não querer fazer onde possível. Ah, para não querer fazer também. Querer fazer. É. Entendeu? Então, eu venho dessa época boa. Eu venho dessa época boa, preservo essa época boa e trato dos meus colegas hoje do que tiver. Aí foi aonde, né? Que veio essa, o mais difícil que falaram para mim, que é a diabetes. Diabetes. Falou, não, isso aí não tem cura. Falei, tem. E provei e provo que tem. Mas se a pessoa fazer direito também, se não fazer, não tem, não é, Vitor? Então, mas isso aí... Mas, Gonçalo, você me falou que, você, claro, você aprendeu com seu pai, aprendeu com sua avó. É. Depois você fez alguma pesquisa. Isso. Você, né? E, mas você recebe algum outro tipo de orientação, vamos dizer, seria isso. Nos planos? Aí, é. Aí dá outra orientação e eu faço assim, ó. Eu tenho meu contato de oração. E esse contato de oração começa pelo Pai Nosso. E a gente, certo? É o Pai Nosso, e quando a gente vê que a gente está errado alguma coisa, isso não é a Bíblia, né? Tem Salmo, tem Bíblia que o Salmo 51, na Bíblia Ave Maria, o Salmo 51 é no 50, né, Vitor? Tem Bíblia que é adiantado, os capítulos, versículos. Você sabe esse de cor, não sabe? Não sei. Não, tá. Não sei. Então eu sei que é Salmo de perdão. Uhum. É Salmo de perdão. E o primeiro livro... Você de... quer ler dali? Será? Não. Não quer ler? Não, não vai dar tempo. Não. Então, aí o primeiro que eu entro com a pessoa é o Salmo 51, né? Isso para quem acredita, né? Mas peraí, você faz sozinho? Eu faço... Não, pessoa. Eu faço sozinho e recomendo para a pessoa fazer. Ah, para fazer em casa. Para fazer em casa. Tá. Porque a pessoa com dor, triste, a pessoa não vai fazer nada. É que ela, tá pensando, ela vem para mim pensando no remédio. Então, primeiro, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que tirar a dor dela. Aí, depois que a gente tira a dor da pessoa, aí que a gente entra numa orientação para ela viver bem. Porque daí entra a oração. A manutenção, né? É, coisa. Entra a oração e os remédios e os alimentos que eles devem usar certo. Tá. Aí dá certinho, aí você fecha. Qualquer doença, você fecha com oração. Mas a minha pergunta era o seguinte. A informação que você usa para encontrar as plantas, para misturar as plantas e para fazer os tratamentos, é o que eu quero saber se você isso. Recebe. Ah, não, aí é de cima mesmo. É de cima. É, porque desde criança eu sou devoto do Divino Espírito Santo. E aí tem três, né? Tem Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Tá. Quais são as funções dele? Foi o que eu aprendi, foi há muito tempo. Então tá. Deus, ele está aqui no seu trono. Né? E tem Jesus, que está escrito lá em João 14. Eu sou o caminho, a vida e a verdade. Ninguém vê o Pai senão por mim. Está ali escrito, então não é eu que estou falando. Já li ali. Tá. Então a gente faz o pedido para Jesus. Fala, eu preciso disso, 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 disso. O Senhor pede para mim, para Deus. Aí ele vai lá e entrega o nosso pedido. O Espírito Santo de Deus traz a resposta para a gente. Mas nisso, você não pode estar conectado com televisão, com celular, né? Ouvindo rádio, ouvindo coisa. Você tem que estar... ali num ambiente calmo, né? E prestando atenção no que você vai fazer. Aí você consegue fazer tudo. Então eu busco como... Todo mundo tem isso aí. Todo mundo pode buscar isso aí através da fé. Certo? Quantas pessoas me encontram pela fé? Vários, não é, Vitor? Porque a pessoa está lá com dor, aquela coisa. Ela fala, ah, meu Deus, me ajuda a encontrar uma pessoa que trata de mim. No outro dia, alguém fala do seu Gonçalo e no outro dia ela está aqui falando com o seu Gonçalo. Então ela pediu para Deus. Aí Deus sabe onde está o seu Gonçalo. Aí Deus fala, toca no pensamento. Então nosso pensamento tem muito a ver com o universo. Tem muito a ver. Então a gente tem que pensar coisa boa, falar coisa boa e fazer coisa boa. E trazer para dentro de nós coisa boa. Aí não tem dor que fique, na minha vida. Agora se a pessoa está ali... triste, amargurada, fala o que não deve, ouve o que não deve, está ali se presa, não se solta, não tem como ter cura. Um dia, teve um senhor que ele tinha uma dor que não saía de jeito nenhum e muito medo, e ele tremia muito. E quando eu estava na minha sala atendendo, ele não contava nada para mim. Eu perguntava para ele, tal, e não contava. Aí quando foi um dia, eu levei ele para uma cidade longe. A gente ia ficar no carro uma hora dentro de um carro. E nessa hora eu fui conversando com ele.
Aí eu comecei a perguntar para ele como que o pai dele era, como a mãe dele era. Aí um dia ele contou para mim. Foi o Gonçalo, meu pai ganhou na Loteria Federal no bilhete inteiro, muito dinheiro. E eu pedi para o meu pai comprar uma bicicleta para mim. Meu pai mostrou uma cinta larga, grossa, e falou para mim assim, falou, vai em casa eu te dou a sua bicicleta, eu vou acabar com essa cinta de você, a sua bicicleta vai ser essa cinta em você. O homem, ele era homem, mas no tempo era garoto. Aí o menino ficou com tanto medo de apanhar muito, e o menino tinha para onde correr. E o pai dele era muito bravo. Então o menino pegou aquele medo e um trauma muito grande e não soltava aquele trauma, porque não queria contar aquilo para ninguém. Certo? Não contava. E dentro do meu carro, eu fazendo terapia com ele, conversando com ele, ele me contou isso aí para mim. Aí foi onde que eu passei o salmo para ele e dei a Bíblia para ele. Eu dei a Bíblia para ele. A hora que eu falei para ele que aqui dali ele tinha que trocar aquele pensamento, pensar com essa boca que nunca mais ia acontecer que isso, porque ele já era adulto, já sabia se defender, sabia o que ele podia, o que ele não podia, acabou. Pronto. A gente foi e voltou, o homem já estava curado. Por quê? Porque ele desabafou, ele não tinha. Porque muitas doenças vêm, a pessoa fica calada, a pessoa, porque a pessoa não desabafa. Vai contar para o médico, não vai adiantar nada. Vai contar para outra pessoa, não vai contar nada. Então a pessoa fica sofrendo. Então, na terapia, eu aprendi isso. Eu ponho as pessoas para conversar e desabafar. Aí ela conversando, desabafando, o que, que vai acontecer? Ela vai se alimentar bem, ela vai dormir bem, né? Por quê? Porque tem uma plantinha que a abelha usa e faz muito bem para nós, certo? E que se chama geleia real, que ali não faz mal para ninguém, só que tem que saber usar, não adoçar certinho. E é um remédio fantástico. E é o que, que é? Uma abelhinha desse tamanho que faz um grande remédio. E além de fazer também o pólen, que é para a próstata, um remedião para a próstata. Então, a natureza nos ajuda muito e a gente faz pouco para a natureza. Então, a gente tem que fazer alguma coisa para a natureza. Certo? A turma cria aí bastante abelha, né? Então, que plante, como é que fala? Ah, tem uma planta que dá muita flor, açapeixe. É, tem uma plantinha que chama açapeixe. Então, quando ela dá aquela florada, o outro já conhece por cambará, ela dá uma florada que fica aquele cheiro gostoso que a abelha faz, e açapeixe é remédio para pele também, né? Então, dá pitanga, ela dá flor também, as abelhas gostam dela e não faz mal para a gente. Então, essas plantas, se a gente plantar, a gente está colaborando com a natureza, minha vida. A natureza faz muito para nós e nós fazemos um pouco para a natureza. O Gonçalo, muitas pessoas vão assistir esse vídeo, elas vão ficar interessadas isso. Em tratamento, em cura, nos seus remédios. É. Como é que a gente vai fazer agora? Isso. O que você sugere? Então, para essas pessoas que queiram um tratamento natural, né, uma terapia natural, e aprender, aí tem que vir aqui em Taubaté, na estrada 7 voltas, quilômetro 16. Então tem que vir nesse endereço aqui. Tem que vir nesse endereço aqui. Aí eu vou passar meu telefone que está lá naquele tempero. Tá, então aqui do WhatsApp. Eu já coloco esse número aqui embaixo. Vai colocar o meu WhatsApp embaixo. Uhum. Aí, todas as terças-feiras, eu atendo por ordem de chegada. Começa das 7, até a hora que tiver gente, eu atendo. Até as 9 horas. Se não chegou tudo que precisa, eu já vou embora. Porque eu venho aqui buscar água para minha terapia também. Aqui tem uma água boa. Tem uma água boa. Porque a gente tem que tomar uma água que ela venha da mina e a gente tome ela. E colocar sempre essa água em filtro mesmo de barro mesmo. Tá certo. Mas voltando assim, você não faz tratamento à distância, então? Não, à distância não dá para fazer, mas só quando a pessoa está em cama mesmo. A pessoa não pode andar, não tem capacidade, aí eu faço. Então aí ela eu tem que falo vir aqui. Agora o certo para conseguir todas as bênçãos, né, e essa cura fantástica, aí vem aqui que fala comigo, eu vou passar uma orientação para a pessoa, vou dar escrito para a pessoa o que ela deve fazer e ela vai fazer o tratamento. Isso aí passa uma vez por mês comigo, já está bom. Passa uma vez por mês aí, né, Vitor? Uma vez por mês você vai fazendo terapia até ela ficar curada. E como é que é qual é o curso disso aí? Aí depende, aí depende do que ela vai me contar para mim. Se ela contar bastante, ela vai pagar bastante. Depende do tamanho da doença, então. Depende do estado que tá. Você cobra pelos medicamentos ou você cobra pela consulta? Eu cobro, não, consulta a gente não cobra consulta. Eu cobro o meu serviço que é terapia. Né? Então, aí a pessoa vem e tem outra também. Tem aqui também
o almoço que é a despedida da gordurinha. Pessoa que quer emagrecer, perder barriga, aquela coisa. Então ela vem aqui, né, Vitor? Participa de uma palestra. E dessa palestra ela almoça, come de tudo. Mas é nesse dia, nessa terça-feira também? Pode não. ser nessa terça-feira também. Aí ela almoça aqui com a gente, come de tudo. Aí depois ela vai fazer os exames e trai, eu vou ensinar ela como que vai montar um cardápio. Porque as pessoas comprar é fácil. Montar um cardápio, eu quero ver a pessoa montar. E para montar um cardápio, você tem que saber do colesterol, você tem que saber do ácido úrico, né? Você tem que ter um exame em mão para você montar um cardápio. E um cardápio é fácil de a gente montar. Por quê? Vamos supor, numa segunda-feira, você pensa uma coisa gostosa, escreve para você comer. Na terça-feira, na quarta, na quinta, na sexta, até domingo. Aí você vai comendo. E já vai escrevendo para a outra semana que você quer comer. E assim você vai no seu cardápio. Porque nós precisamos de tudo. Né? Por exemplo, para a turma pegar a gripe, a vitamina C, aonde que encontra ela? Encontra na acerola. Custa fazer um suco de acerola, né, Vitor? E tomar um sucão de acerola. Laranja tangerina, que é bom para a memória. Né? O limão. Mas como é que eu vou comer limão, Gonçalo? Falei, como é que vai comer o limão? É só pegar, né, um peixe, né, Vitor? E espremer o limão ali, que é coisa mais gostosa. E é um jeito fácil de usar a vitamina. Ô Gonçalo, mas assim você falou de exame. Então, quando a pessoa vier aqui, já é bom ela trazer o exame dela? Não, ela conversa primeiro para a gente ver. Porque muitas vezes a pessoa já tem os exames, né? Então, mas e, se ela já tem, já traz para mim. Ah, já traz. Porque é mais recente também, né? No mínimo 2 meses. Tipo assim, radiografia, tomografia, não. Isso aí não. O mais que eu preciso é saber como está o ácido úrico que eu preciso saber. É de sangue e de urina, então? De urina nem precisa. Não, é de sangue. O que mais vai precisar do sangue, saber o colesterol, o triglicérides e a glicose, que é a diabetes. É coisa, é mínimo que eu preciso. Aí os mais, com mais detalhe, aí a gente faz a recomendação para ir para o médico, e o médico vai fazer a radiografia, vai fazer isso, fazer tudo que precisa. Mas a maioria das causas que vem para mim, já passaram com mais de 10 médicos. Já vem quando já está desenganado. Já vem para mim, já com a sacola de exame, né, Vitor? Já vem com radiografia disso. Porque já não vem, resolveu, né? O meu tratamento é isso que a turma resolve lá fora, que vem comigo. Aí, com a bênção de Deus e a natureza, eu trato e dá certo. Então esse espaço aqui é um espaço de cura? Aqui é um espaço de cura. Um espaço de cura, um espaço de terapia. É um lugar onde nós estamos aqui, é muito abençoado. Veja bem essa casinha aqui. Então, essa casinha faz parte? Faz parte da terapia, as coisas aqui. Vocês querem contar como que funciona essa casinha aqui? Então, a casinha volta para a gente lembrar coisas boas, né? Você vê, tem um fogão de lenha, né? Tem abóbora, tem coisas gostosas para comer aqui, ó. Certo? E como era antigamente? Antigamente fazia casa assim. Não tinha nada que comprar tijolo. Era o bambu, a madeira, né? Todo mundo fazia, eu fiz, e o sapé. E uma casa gostosa, não é verdade? Porque ela aguarda a temperatura. Se é frio, certo? A gente entra que ela está quentinha. Se é calor, ela está fresquinha. Ela tem essa temperatura que ela aguarda por causa do barro. Então o que acontece? Só que tem que ter a higiene também, né? Não é ter uma casinha dessa e não cuidar, né? Então a gente Do chão, vocês mantiveram. Então esse aqui é o chão batido, né? Então isso aqui, veja bem, aquelas pessoas de antigamente, eles não usavam sapato e nem chinelo. Então eles pegavam uma bacia dessa, olha que legal, ó. Esquentava a água, né, Vitor? Esquentava a água, tacava o pé aqui. Lavava o pé com o pé aqui, lavava direitinho. Ah, lavava com o pé com o pé, nem a mão, nem a mão. É assim, ó. É, um pé esfregava no outro. Né? Água quentinha, fazia um escaldapé. Sabão de cinza. Sabão de cinza. É. Não é verdade? Você sabe que eu descobri quem sabe fazer sabão de cinza e faz pra vender? É. Vocês conhecem alguém aqui? Não. Não conhece, né? Tinha uma pessoa que fazia, mas a pessoa já morreu. Já morreu, né? Aí, foi embora já. Viu? Pois é. Aí, a que a gente usava para passar roupa. Aí o ferrinho. Para passar roupa, para sair na festa, para ir na missa. Para festa, né? E para missa. É. Então punha braço aqui dentro, pegava braço, punha aqui, soprava aqui. Ó. Não é mesmo? E depois... Tinha uns que fazia assim, ó. Ficava limpando, né? Então essa aqui... Não, para soprar a brasa. Ah, é. E fazia assim, é. Não é verdade? Tem o café ali. O café, né? Já aqui já tá já tirada a casca, e aqui com a casca aí. Certo? Aqui a moringa, guarda água geladinha. A lamparina.
A lamparina. Aí a lamparina, isso aqui é muito chique, gente. Põe a querosene aqui, o óleo queimado, né, Vitor? Tem que ser óleo isso, senão o querosene. É, querosene, usar a querosene, né? Então punha aqui, sentia que gostoso. Então o que acontece? A hora que você está descalço aqui, você está tirando toda a energia ruim. Que sai tudo na terra. Você descarrega. Então daí você recebe a energia, porque nós vemos a nossa origem é terra. E a gente vai voltar para a terra. Então se a gente se aproximar mais dela, o que que acontece? Coisa chique, né? Tá mais harmonizado, né? Mais harmonizada. Né? E aquele torrador de café isso ali? Ainda tem o torrador de café ali. Aí, ó. Você usa, Vitor? Não. Esse aí é só não enfeite. Uso, mas se for usar, dá pra usar. Não, dá. Eu sei dá. Que dá. Eu quero porque saber é só se pôr usa. O, né, Vitor? Só pôr o café aqui dentro, pôr o fogo aqui, ó. Aí, ó. Né, Vitor? Chique ideia isso aí. Gente, essa peneira enorme aqui, então, pra que que usava isso pra aqui? Pra pegar peixe e pra fazer um monte de coisa. Pra pegar peixe? Pra pegar peixe. Mas por que tão grande assim? Então, eu nunca vi tão você grande. Porque você chegava no riozinho, ah, o rio é grande. No corvo. Pra não deixar então, escapar você, nada, aí né? Aí você encurralava, vinha dois de lá, né, Vitor? É o tamanho do corvo, a largura do corvo. A gente ficava aqui, ó, e vinha dois tocando. A hora que vinha, a gente erguia aqui e esse cara tudo. Então a gente já não judiava do peixe com o anzolzinho na boca, né? Não, né? Então eu não fazia isso. Era bondoso até pra matar era ele. Esse aqui é pra pendurar o corinho. É, o corinho, né? Pendurar aqui pra pôr as coisas ali pra a cinza. A tripa, né? Viu? A fumaça, então fazia o conservante, né? Fumaça certo. Fazia o conservante. Agora, você falou em cinza. Tinha remédio. A cinza então, era remédio, não né? Era, não. A cinza é o melhor remédio que a gente tem. Porque, mas é que agora ninguém usa ninguém mais, usa, né? Porque a cinza dá para fazer o sabão. E o que eu uso na planta? É a cinza, porque ela corrige o pH da terra. Uhum. Então ela tira a acidez da terra. Então não precisa ficar pondo tanta coisa na terra. Basta a cinza de madeira para a terra. Então, mas eu já soube de gente que falou que misturava a cinza na água e tomava para algumas doenças. É, mas isso eu não recomendo fazer. Porque você não sabe qual cinza que é, né? Não sei de que cinza que é. E outro que eu recomendo também, não usar bambu. Porque o bambu tem uma parte muito tóxica, que aquela fumaça do bambu, ela, como é que isso faz mal para a gente também. Tá. Então o bambu não é aconselhado usar. Ô Vitor, você lembra de remédio que fazia de cinza ou não? Assim, ó, a cinza que eu usava de primeiro. É. Pra, lembrou? Para colocar nas plantas, que nem o Gonçalo acabou de falar. E também para cinza usar para fazer coalho para curar o leite. Esse eu nunca ouvi falar. Assim, a cinza você sabe como é que cinza fazia? Da madeira do serreiro. Com a, cinza da madeira do serreiro, usava para fazer coalho para talhar leite. Coalhar leite, é. E simplesmente... Fazia um bonequinho. Ah, né? Fazia bonequinha. No pano. No pano. E colocava dentro do leite, mergulhava no leite. É só pegar a cinza do serreiro, que alguns chamam jacaré também. Isso. É o serreiro aqui. Vamos falar assim, essa cinza, além de ele coalhar o leite, ele dá menos o problema de dor no rim, nas pessoas que for comer o queijo, não vai ter esse problema. Fica um queijo mais saudável, vai dizer. Um queijo mais saudável. Nossa, né? Que legal isso. É. Então, mas só usava essa cinza, só mais essa nada. Cinza, esse tipo de cinza. Você conhece algum outro tipo de planta que usa para coalhar o leite? Não. Não. Não, né? O Gonçalo tá louco para falar aqui. Fala aí, Gonçalo. Aí eu lembrei da cinza. Então, se a gente pegar o sabugo, a gente queima. E a cinza do sabugo, a gente põe no farelo para o porco comer. Ele é um vermífico para porco. Ah, isso aí é muito bom, não é mesmo? Cinza do sabugo do milho. Então a gente faz ali, pega aquela cinzinha bem branquinha. E mistura no sal. Pode misturar no sal e no farelo ou na abóbora. Mistura e dá para o porco comer. Mata tudo o verme do porco. Então isso aí é coisa boa. E é natural aí, tá vendo, né, Vitor? Pois é. Coisa fantástica, né? Quanta coisa, né? Tem outra muita coisa. A cinza, a pessoa não pode utilizar, que nem o Gonçalo que disse que não aconselha para as pessoas, porque a cinza ela é um ácido. Sim. Ela corta. É. Né? Se você tomar alguma coisa com ela cinza, corrói, né? Ela vai tirar tudo que é a proteção que a pessoa tem no estômago, né? Vai fazer um tipo de limpeza, né? Vai limpar, né? Sei. Então isso não é aconselhável para a pessoa tomar. Ô Vitor, tem um violão ali, tem alguém que toca ou é um enfeite só? Então, mas isso aí tá para enfeite só. Ainda tá enfeite, ai que pena. Mas que pena, que pena. Tá vendo?
Mas isso aqui é uma casa completa, né, Vitor? Tudo junto aqui, tem sala, quarto, cozinha, tudo. É completa, porque tá você falou tudo, porque antigamente o banheiro era lá fora. É, atrás da bananeira. E aqui é de noite, é o pinico. Isso é de noite, ó. Esse é o pinico. Vocês usavam pinico, Vitor, ou não? Usei, usei. Você usava pinico? Usava. Ah, que legal. E, mas assim, quando tinha que fazer o outro, o sólido, era lá fora? É uma coisa aí. À noite a gente usava o pinico. Usava também? É, vamos por um socorro. Um socorro, o dia que tava chovendo, né? Vai no pinico mesmo. Mas olha, eu já entrevistei muitas pessoas da roça, ninguém falou do pinico. Ninguém falou pinico? Ninguém falou. Tem vergonha de falar o quê? Talvez, é. É verdade. Eles falam, não, o banheiro era lá fora de casa, tinha que sair e tal. E eu perguntava sempre com o que limpava, né? Porque não tinha papel naquele tempo. Algum falava que limpava com pano, outro com sabugo. Então, usava folha de bananeira. Usava folha, né? Folha de bananeira. É, folha da bananeira, né? Tem uma planta que eu tomo uso que é meio macio, sabe? Que não esfriava. Carção de véio. Essa? Essa aí é o que todo mundo usava mesmo. Acho que era mais gostosa mesmo. É uma história desse chinelinho aqui, ó. É. Primeiro, as pessoas não usavam, não tinham sapato no pé, né? Quando a mulher ia ganhar neném, as parteiras levavam um parzinho de chinelo. Para não botar o pé no chão, para não pegar a friagem. Para não pegar, os 40 dias tem que usar. Ah, isso ninguém falou. Olha. Se nascesse uma criança, fosse homem, é 41 dias. 41, mulher é 40. Se mulher é 40, né? Então a pessoa dá o chinelinho para usar, para não pegar a friagem. Que legal, Vitor. É uma previsão para a pessoa não ter problema dentro da dieta, né? E você lembra a sua mãe fazendo dieta ou não? Minha mãe fazia, mas nós nascemos com parteira. Com parteira. Pá, mas aí você lembra dos seus irmãos mais novos, não? Lembra o que sua mãe comia, não? É, ela comia frango caipira, né? Se fosse homem, era frango. Se fosse mulher, era frango. Franga. Né? Então as pessoas já sabiam o que ia levar. Ah, já levava de presente. De presente, de primeiro não levava roupinha, levava nada disso. Levava o que comer pra pessoa. O que comer, macarrão, lógico. Macarrão, as coisas, né? Que é coisa mais leve, né? E você lembra o que fazia com o bico da criança, não? É, as parteiras cortavam, e guardavam, depois que seco, enterrava na terra, atrás da casa. Atrás da casa. Que eu já ouvi falar assim, que se queria que o menino fosse fazendeiro, enterrava na porteira. Se a menina... Estamos usando esse tipo de coisa. Mas, na verdade, o embigo enterrado no lugar, significa que a pessoa vai segurar a pessoa ali. Ah, vai segurar a pessoa ali. Vai segurar ali, né? Por isso que a turma fala assim, as pessoas voltou porque o embigo está ali. Porque o embigo está ali, olha só. O centro do corpo está ali. O centro do corpo, o centro do corpo. O equilíbrio do corpo. O equilíbrio, alimentação por ali, né? Alimentação começou por ali. Tudo tá ali. Que legal, Vitor. Então, nossa, verdade, Vitor sabe muita coisa, hein? Você falou que ele é mestre. Eu falei. Então, aqui com o Vitor, aqui, chega as pessoas aqui, tô com isso aqui. O Vitor fala, você tem que aprender a rezar. O Vitor já dá um chá mesmo de... Já vai direto no assunto. Já vai direto. Você tem que... O Vitor já fala sério. Eu ainda dou risada, sou mais alegre. O Vitor não. O Vitor já chega e fala sem razão. E ser obediente. O que o Gonçalo fala, você faz. Tem outra também. Se causa uma pessoa chegar até em mim assim, eu sei se a pessoa usa... Se mexe com mucambaria. Sei. Né? Tipo de mucambaria. Se a pessoa usar, eu conheço, eu sei. Sei. Eu percebo isso. Então, eu tenho esse dom dentro de mim. Se a pessoa assim, que não acredita muito em Deus, se ele não acredita em Deus, ele tem que acreditar pelo menos nele. Pelo menos nele mesmo. Pelo menos nele tem que acreditar. E tem que acreditar em vocês que estão ajudando também. E outra também, se ele não acredita em Deus e não acredita nele, e ele não sabe nem para onde começa o equilíbrio dele, então ele não está sabendo nada. Ele está aqui no mundo fazendo peso em cima da terra. Falou, Vitor. Eu gostei. Fazendo aqui nesse mundo fazendo peso em cima da terra. E agora ali tem as plantinhas, né? Que aqui tem a casinha. Vamos ver as plantas? E agora tem as plantinhas que os antigos sabem que a gente ainda tem guardado aqui. Então, que é essa aqui, olha, o remédio para gripe, ó. Que é o capim-limão e a turma chama de cidreira. Faz um chá dela, meio copo de chá dessa planta e 3 gotas de extrato de própolis. Toma isso aí 3 vezes por dia.
e comendo alho cru na comida. Tira qualquer tipo de gripe, não é mesmo, Vitor? Qualquer tipo de dali. E tem aqui do lado, cercadinho, tem aqui a alfavaca, que é para garganta. E lembrando também que as plantas, a gente nunca aponte planta com o dedo. Não? Não, ela não gosta. Uhum. Tira energia. Então aqui é a alfavaca. Essa alfavaca é uma... Essa aqui é a alfavaca para tempero. É, para tempero. Para tempero. Essa aqui é uma delícia, essa aqui eu uso ela. Eu gosto muito dessa. E ela é para garganta também, um anti-inflamatório para garganta. Uhum. Certo? Calmante. Muito calmante e para memória. Essa aqui os antigos usavam ela. Essa alfavaca não encontra muito fácil por aí, não, né? Não. Ô Vitor, você já reparou que tem uma dessas, que ela tem um cheiro de anis? Meio... Isso, é aquela alfavaca grandona, né? Alfavacão. Você chama de alfavacão? É. Não, mas não é aquela que dá árvore, não. Não. Ela é igualzinha isso aí. É. Isso. Ah, tá. Essa aqui é a hortelã. Hortelã. Que é bom para fazer quibe. A turma usa para tudo isso, né? Uhum. Ali a gente tem um caruru. Tem um caruru ali também. É, o caruru vocês usam para alguma coisa ou não? Não. Não. Mas o caruru era usado alimento, né? No angu. O caruru é usado no angu, era um remedião. Aqui a gente tem o alecrim, uhum. Certo? Que está nascendo. Aqui a gente tem a cânfora, né? A marcelinha cânfora. E tem aqui a... Bálsamo. A bálsamo. É. Né? E a erva doce. Tem a erva doce. Ah, então a gente tem uma erva doce aqui. E a mil e folha, que é um remedião. Mil e folha. Agora, vocês... Desculpa fazer um comentário, mas essa hortinha está muito pequenininha, não, né? Essa tanto aqui, de gente. Isso. Não, isso agora aqui é uma demonstração. Vou falar, sabe por quê? Uma planta, para a gente mostrar para o povo, tem que ser assim. Agora, a planta de pegar o semente verdadeiro fazer, ah, é em outro lugar. Então ela está num lugar especial. Está num lugar especial. Porque não pode entrar qualquer um. Não pode, porque tem pessoa que ela está muito com raiva, está amargurada. Entendi. Tá ali, então as pessoas estão cheias de negatividade. Tá certo. E se a gente pôr ela na planta, não vai dar o remédio bom. Entendi. Então isso aqui é desse jeito, para mim tá ótimo. Nossa, mas que hortinha. Falo hortinha, é uma grande horta. É que eu falo por causa da quantidade. Não, tá e bom. Também, por exemplo, aquele que você falou, qual que é? Ah, não pode apontar, né? Pode, não, é assim, ó. Esse aqui é mil em folha. Mil em folha, é, né? Isso aqui é remédio para, como é que se diz? Para herpes, para tudo isso aí. Uhum. Rapaz. Ali era uma ruda, será que ela ficou triste ali? Ali aquela outra que está do lado. Ah, é, ela, é uma ruda lá. Mas ela tá. Tá lá, não tá aguentando. Não sei se ela vai para frente, não. É, né? Não tá aguentando. Ali para fora tem aquele boldinho também? Tem aquele boldo ali. Mas eu não que uso. É o boldo do Chile. É, só que eu não uso. Você chama boldo do Chile? É. Por que vocês não usam esse boldo? Eu não uso, as pessoas usam. Porque eu gosto de usar o que eu tenho mesmo conhecimento. Porque cada região e cada cultura, aquelas pessoas, tudo, eles têm estão preparados para isso. Vamos supor que nem mineiro. Qual que é a comida gostosa que o mineiro usa? Que eu sou filho de mineiro. Eles usam lá o angu e leite. Uhum. Mas só que eles fazem a plantação dos alimentos deles. Uhum. Então eles têm o seu dia a dia bem diferente do nosso. Então cada região, eles têm a cultura. Problema cultural, só problema questão cultural, é, né? Questão nada cultural, mais. Nada tem... mais. E aqui a gente tem a galinha de comer. Ah, essa galinha que está aqui de... É. Fazendo quarentena. Essa aqui é a galinha de comer. Então a galinha de comer, ela recebe o trato, uhum. Né? Ela e... recebe o trato dela, ela fica aqui presinha aqui. Aí já tá fácil também. E, mas essa aí vai ser pro pessoal almoçar aqui? É, quando vem para almoçar. Tá vem certo. Pra almoçar. E aqui tem a galinha chocando os filhotinhos dela, né, Vitor? Ah. Aqui no ninho dela. É uma carijozinha garnizé? É, uma garnizazinha. Ela tá ali fazendo, aquecendo o vinho, né, Vitor? Será a Nisita Barroso. A Nisita Barroso. O nome dela é Nisita Barroso? É que ela canta bem, é? É, na verdade, que a Nisita Barroso ia fazer show, ela dava a Ganizé de presente no show. É. Ah, é? E daí tem um amigo nosso que ganhou lá e aí ele enjoou. Ah, essa veio da Nisita Barroso mesmo? É. Ah, então vamos filmar mais, né? Essa galinha aqui é muito... É, chique. Muito chique, olha só. Ai, meu Deus. Aí o cara ganhou e daí ele pegou e enjoou e deu para nós de presente. E deu para vocês. Então tem que tirar filho dela, a linhagem da Inesita, né? Tem, Inesita. Ela tá chocando ali. Mas tá bom, já deu para aprender bastante coisa, né? Então, o Vitor tava falando uma outra hora e a gente interrompeu porque o assunto não era. Você falou que o seu pai colhia, e vocês iam colher as plantas na Sexta-feira Santa. Como é que é isso para vocês hoje? Então, hoje o pessoal, a sabedoria dos antigos, eles acompanhavam o clima e acompanhavam o respeito. Por que Sexta-feira Santa? Eles faziam, tem gente que planta alho, tem... É um dia de respeito, que todo mundo está mais em silêncio e sabendo que tem uma dor que vai passar naquele ali.
Porque Jesus vai passar uma grande dor. Né? Então as pessoas ficam quietas e humildes e rezam mais. Tá. Né? E também a pessoa tinha dentro dele, que aqui, naquele momento do sofrimento que Jesus sofreu, ele depositou tudo de bom naquela planta. Né? Aquela planta vai ser abençoada por Deus e as pessoas que for usar vai ser aproveitada. Casa do Vito e da Nazaré, porque a Nazaré tinha um problema muito sério e não conseguia um bom resultado num outro tratamento. Aí uma pessoa contou para ela que eu fazia terapia com plantas medicinais e alimento, né? E ela então me procurou e falou para mim se aquela doença que ela tinha tinha cura. Aí eu expliquei para ela, falou, Deus nos cura, eu trato. E se você me ajudar, você vai ficar curada. Ela falou, te ajudo. E ela começou a me ajudar. A usar as plantas direitinho, seguir o regime que tem que fazer, porque as plantas medicinais, a gente usa ela, mas ela funciona nos tempos antigos. Tem alguns alimentos que não pode comer. Nos tempos antigos, eles passavam a orientação, e hoje está mais fácil que tem nutricionista. Mas as pessoas não seguem a recomendação certa. E eu faço a minha terapia acompanhando as pessoas. Aí a Nazaré ficou curada, né? Deus curou ela, fez o tratamento certinho. E ela perguntou para mim como fazia para essa doença não voltar. Eu falei para ela, eu falei, Nazaré, você tem que comprar um pedacinho de terra, um lote, qualquer coisa, e fazer a sua horta, você plantar o que você vai comer, você saber o que tem naquele alimento. E ela falou para o Vitor, saíram por aí procurando, até que acharam esse local aqui, que é um local muito abençoado, que tem uma água muito boa e um ambiente muito bom. Aí o que aconteceu? Ela veio para cá e o Vitor já começou a cuidar dos alimentos. Né? E os alimentos que ele cuidava aqui, que é banana, abóbora, milho, todas as coisas, mandioca, ele levava lá na cidade para passar para as pessoas que estavam fazendo terapia comigo, para comer um alimento sem química, comer um alimento com adubo natural, que é facinho de fazer. E as pessoas ficavam curadas. E ele foi trabalhando, aí ele se concentrou bastante para cá. E no que eles concentraram bastante para cá, eu sempre vinha fazer visita aqui para eles. Quando eu vinha fazer visita, vinha mais pessoas querendo a minha terapia. Aí começou essa terapia que não para mais, tem mais de 5 anos que eu estou aqui com eles e não para. Então, todas as terças-feiras, das 7 da manhã, né, até a hora que tiver gente, eu vou, né, Vitor? É mais de 5 anos já. Mais de 5 anos, quantos anos faz? Aqui, não sei se você está aqui. Você curou, já faz 25 anos. Então, 25 anos. Antiga história. 25 anos, é isso mesmo. Posso ver como está o meu calendário aqui? Tá meio... Não, eu estou falando aqui do sítio, né? Mas que ela curou. Faz tempo, sim. Faz tempo. Daí, você veja bem. Isso que eu falei, você gravou? Isso que eu falei, gravou? Tudo gravado. Isso, tudo gravado. É. Então, veja bem. Foi bom fazer. Daí, eles vão contar um pouco, né? O Vitor vai dar um pouco do testemunho dele, porque o Vitor, eu tenho aqui o exame dele para mostrar o que ele fez. E o sistema dele está tudo ótimo, não tem colesterol, não tem diabetes, não tem triglicérides, não tem nada, está tudo 10. E muitas pessoas que eu já fiz o tratamento de diabetes, já está tudo normal. Isso a diabetes tipo 2. Agora tipo 1 já é mais complicado, eu não tive dinheiro para fazer a pesquisa desse tratamento, né? E aqui eu venho tratar de úlcera varicosa, que é aquela ferida de variz, que as pessoas não têm... Não consegue esse no outro tratamento, que já tratei de pessoa que tinha úlcera varicosa há 25 anos, outro de 14 anos. Então são esses casos que vêm aqui, né, Vitor? E entre diversos casos que vêm aqui para tratar, aí eu explico para a pessoa, né, que quem cura é Deus, primeiramente, e a pessoa tem de querer e seguir o que a natureza quer, não é o que o Gonçalo quer, não. Tem que ser o que a natureza quer. Sim, e, né, Vitor?
E passo orientação o que, que as pessoas podem ter em casa de umas plantinhas, que deve ter em casa umas plantas medicinais. Isso aí dá para ter num vaso, né? Dá para ter num ambiente que queira lá, que precise. Para a pessoa passar a cuidar bem da saúde com produto natural. Uhum. É isso que é o meu objetivo. E eu venho ajudar aqui a comunidade, né? Mas só que vem as pessoas de fora também, não é só aqui do bairro, né, Zé? Vem de várias cidades, vem aqui também fazer a terapia comigo. Ok, posso começar a perguntar para eles? Pode, pode. Quem vai primeiro? Dona Nazaré, seu Vitor? Vai, Dona Nazaré primeiro. Primeiro, Dona Nazaré. Aí você já fala do orfim da gota, só que pode sair do tempero. É o que você usa mesmo, né? Dona Nazaré, como é que é o seu nome completo? É Benedita Nazaré Vitor. A senhora nasceu onde? Nasci em Taubaté mesmo. Taubaté, Vale do Paraíba, né? São Paulo. A senhora pode falar a sua idade ou a data de nascimento? Posso. 19/1/55. Como é que a senhora conheceu o seu Gonçalo e por que, que a senhora procurou o seu Gonçalo? Eu conheci o Gonçalo através do padre Hugo. Eu estava muito doente, daí fui na igreja conversar com ele, tudo. Ele indicou o endereço do Gonçalo. Até no começo fiquei meio assustado, São Bento, né? Achei muito difícil. Mas não foi, não. A gente pegou um carro, chegou lá e Gonçalo atendeu a gente, conversou, explicou. Daí e o que, que a senhora passou tinha? Passou bastante confiança para mim. Uhum. E qual era o seu problema? Por que, que a senhora foi procurar? Era um tumor maligno. Era um tumor? É. E os médicos falavam o que desse tumor? Ah, operei, né? E não adiantou nada. Aumentou mais ainda. Aí foi através das plantas que Gonçalo deu um jeito. Mas já tinha tido metástase, não? Já tinha espalhado para outras partes não, do não, corpo? Não. Ainda não? Não. E a primeira impressão que a senhora teve de São Gonçalo, qual foi? Ah, sinceramente, um homem de Deus. Eu senti muita firmeza nele lá na escada, lá na casa dele. Quando a senhora chegou, a senhora já sentiu a firmeza? Já, é. E a senhora pode contar um pouquinho como é que foi o tratamento? Então, o tratamento foi garrafada, né? É fruta com pozinho, que isso é só ele que sabe, eu não sei que pozinho que é. Então, eu segui direitinho o que ele falava, eu seguia no pé da letra. E bastante oração, né? Rezava, eu pedia para Deus que era cedo, não queria morrer ainda, precisava lutar mais um pouco. E na quarta garrafada eu já senti muito bem. Já o estômago começou a aceitar as coisas, né? E senti muito bem. Com dois meses eu já estava em pé, já estava bem, né, Gonçalo? Ah, porque a senhora já estava de cama já. Já, estava muito fraca. Não ingeria não, comida não. Bem? A comida, eu não aceitava comida, né? Uhum. E isso faz quantos anos, Dona Nazaré? Faz 25 anos. 25 anos, tá. Agora eu procuro fazer os exames e tudo, mas o remédio que eu preciso é com ele que eu pego. É remédio natural, então? Natural, é. Então, depois a senhora voltou naturalmente para fazer exame do tumor e daí... Sim. Como é que... Ele mesmo dizia, vai no médico e faz todos os exames que eu quero ver. Aí eu voltava. Uhum. De médico, fazia exame, levava para ele. Aí ele fala, não, tudo bem. Tá quase são, quase são. E hoje, como é que tá? Ah, hoje eu sinto bem. Mas eu tem não algum... Não tem mais nada. Não tem mais nada? Nem no exame não tem nada? Não, tem um pouquinho de triquicéria, né, Gonçalo? Mas pouquinho. Que nem o Gonçalo fala, vai muito do esforço da gente. A gente tem que ser obediente, né? Porque ele vem, ensina, fala o que é para fazer, ele vira as costas, a pessoa faz tudo, ao contrário, não vai ter resultado. Porque o natural já é mais demorado e tem que seguir corretamente, né? Na planta, na comida. E é isso que a gente procura fazer. Uhum. Né? Mesmo agora que a gente está curado, a gente procura fazer. Isso é uma boa pergunta. Como manter a cura, sabe? Chegou num estágio que já a doença já não está presente mais. Como manter isso? Graças a Deus, né? Rezar todo dia por isso e manter a comida meio natural, né? Que o organismo costuma. O que é meio natural? Porque tem hora que a gente dá um
uma abusada, né? Come uma coisa que bem não devia comer. E? Mas sempre tá lembrando, né? Que ele tem que comer o natural. E o que que é o natural e o que que é a coisa ruim? Ah, um hambúrguer, né? É difícil, né? E um hambúrguer é coisa ruim? É ruim. É ketchup, é mostarda, é gordura, é verdura mal lavada, sei da onde, né? Então, eu não posso. Eu escolho um lugarzinho para ir fazer um lanche e eu passo mal. Ah, é? Não dá certo. Então, mas gordura a senhora então evita ou a senhora não come? Evito, sim. Evita. Qualquer como? Gordura? Como, mas evito. Gordura de porco não serve, não pode? Pouco, muito pouco. Pouco. É. E carne a senhora come? Como. Qualquer tipo de carne? Qualquer tipo. Ovo também? Ovo. Leite, manteiga? Pouco. Pouco também. Nem o frango caipira a gente come, mas a gente prende e deixa limpar. Ele que ensinou. Deixa limpar um bom tempo para depois consumir. E esse limpar, que alimentação que a senhora dá? Milho. Só milho e água? Milho e verdura. Ah, verdura também. É. E água. Tá certo. Ali tem preso pra limpar. Ah, ali, por isso que tem uns presos ali, né? Tá certo. Então é isso, dona Nazaré. Agora eu vou passar pro seu Vitor. Isso. Obrigado, viu? Não, pra ele, né? Eu comi um dava 3,5 de milho, certo? Não, esquece essa parte. É? Então, o seu Vitor tá lembrando que os médicos já tinham desenganado a senhora. Já. O que que a senhora sentiu quando o médico desenganou? Desnorteado. Muito desnorteado. Perdeu o chão. Perdi o chão. Verdade. Mas na hora eu já pensei, falei, não, Deus é mais. Foi nesse tempinho que a senhora foi procurar o seu Gonçalo. O Gonçalo. E foi por indicação do padre? Do padre Hugo. Mas foi ele que procurou a senhora para indicar ou a senhora não, que pediu? Eu fui pedir uma benção para ele, porque estava com os dias contados, né? Pedir uma benção, conversar com ele, eu gostava muito do padre Hugo. Aí ele falou, não, sua missão não está completa. Tem uma pessoa que vai ajudar você vai sair dessa. Uhum. Aí deu o endereço do Gonçalo. Seu Vitor, a mesma pergunta, seu nome completo. Benedito Vitor. É, o senhor nasceu onde? Eu nasci em Taubaté também. Taubaté também. E a data que o senhor nasceu? São 3/9/54. 54. Então, seu Vitor, qual que é a sua história com a, da aproximação com o seu Gonçalo aqui? Então, a gente aproximou-se do Gonçalo através do padre Hugo mesmo, né? Que ele indicou ele que era uma pessoa que podia curar os problemas que ela dava com ele, né? Mas o senhor tinha algum problema de saúde ou era da sua esposa só? Não, era problema dela. Era só o problema dela? Do Gonçalo mesmo, que o tomo dele é fortifique, é o tônico, gota das plantas, dorfim, né, o tempero que ele produz. Então é só um tipo de coisa que a gente usa dele. Tá, mas então o senhor usa para prevenir. Fortalecer para não ver se não pega, né? Tá certo. Mas e o senhor não tinha nenhum problema de saúde na época que o senhor encontrou com ele? Não. A sua saúde era boa? Não, o problema de saúde que eu tinha era problema de coluna, esse tipo de coisa assim, mas... Por causa do... Depois que a gente comprou o sítio aqui na roça, acabou sumindo até os problemas de coluna, sumiu. Então pode dizer que a sua terapia é aqui a roça? É aqui, é aqui. Complementado com os fortificantes dele. Seu Vitor, o senhor fazia o que antes de vir aqui para a roça? Eu trabalhava no metalúrgico. Metalúrgico? Uhum. Operário de metalúrgica, empregado de metalúrgica. Uhum. E hoje o senhor é aposentado? Estou aposentado. Como que o senhor ocupa o seu dia aqui? Porque vocês recebem pessoas aqui, né? Uhum. Mas qual é o seu trabalho quando você vem para a roça? E pode falar também da dona Nazaré, que eu esqueci de perguntar. Como que o senhor se ocupa aqui? Porque o senhor falou que melhorou, né? Uhum. Sua qualidade de vida, né? Então, além de a gente cuidar do sítio, a gente recebe o turismo, recebe as pessoas que procuram o Gonçalo também, né? Alguns turistas que o Gonçalo acaba deixando para a gente, a pessoa procura, a gente passa também, né? Uhum. Um tipo de coisa. E indica as plantas, com as laranjas, com bananas, né?
os frangos que ele tem aí também. Antes eu mexi com uns, eu tinha umas vaquinhas, mini vaca aí também que eu cuidava. Né? Tirava leite, não? Tirava leitinho, né? Então, mas hoje já não estou mexendo mais, porque não está dando tempo. Não está dando tempo. Não está dando tempo. Mas o senhor pega na enxada também, para plantar as coisas? É, roçar, tudo. Nós também. Roça também? Uhum. Mas vocês têm roça aqui ou é só a horta? Então, tem a roça, né? A horta, tem a, o pomar também. Tá, mas você planta com milho, uma abóbora, planta, mandioca? Milho, planta, ah, então milho, tem. É, tem abóbora, mandioca. Uhum. Isso é vendido ou é para consumo de vocês? Quando as pessoas chegam aqui e procuram querer, a gente acaba vendendo também. Né? Acaba vendendo. É. Tá certo. Mas então a ocupação aqui é de sistema da roça mesmo, isso, então. Tem que regar as plantas, dar de comer para as galinhas. É, e mexe com madeira também, faz tipo casamento que tá vendo aqui, ó. Gamela, ah, aí, esse aqui, né? Das gamelas, tá. Isso, é. Ah, tá bonita ela, hein? É. Tem uns pilão, eu faço pilão também. É. Essas gamelas são de que material? Isso aí uns conhece por cedrinho, outros conhece para raio, né? Cedrinho? É. Não é o cedro, então, não, né? Não é cedro, é cedrinho. Uma pessoa nova de hoje conhece por cedrinho. Então essa madeira, como caiu com o vento na estrada, eu peguei e uhum. Eu utilizei fazer esse tipo de coisa, né, para aproveitar ela. Bom, o seu Vitor, é isso aí, então. É. Obrigado. Eu também faço paçoca também. Ah, faz paçoca para vender? Paçoca para vender. É. Mas vocês estão falando isso, mas não quer anunciar, pelo jeito, não, né? Não, eu posso anunciar, não tem problema. Ué, mas aí nós vamos dar o telefone? Não tem problema, eu dou, ué, telefone, mas... eu dou o telefone da paçoca. Porque eu quero entender, porque a dona Nazaré falou que prefere... Não... Você dá o telefone para a paçoca, né? O pessoal, se quiser, pega o resto também. Qual que é o telefone da paçoca, é, então? 997-893932. Né? Não esquecendo que é 012, é, né? 012. É, depois você escreva aqui embaixo. É, a pessoa procurar aqui na Sete Voltas, na Estância Mãe Maria. Estrada de Sete Voltas e... Estância Mãe Maria. Estância Mãe Maria. É. E se a no pessoa... quilômetro 16. Mas o senhor manda pelo correio, se a pessoa pedir? Não, pelo correio. Não, tem que combinar. Que vir aqui e... Ou entregar em Taubaté. É, experimentar. A pessoa tem que experimentar também. Ah, tem que experimentar. Né? É, tem que experimentar o produto para poder... Tá legal. Pra provar se está de acordo, se está boa, né? Tá então certo. Eu acho assim, a pessoa tem que comprar e tem que experimentar, né? É, mas às vezes a própria entrevista já passa confiança, passa, eu quero porque também, eu gostei da pessoa, né? É, tem isso também, né? Então eu faço a paçoca no turismo quando entra aqui, então eu fico socando no pilão. Ah, você fica, né, deixo o ponto de venda e socando no pilão para a pessoa experimentar. Uhum. A paçoca, se tiver gostosa, leva, se não, não compro. Né? Tá certo. Seu Vitor, eu não cabe muito aqui na entrevista, mas o senhor falou que o senhor veio da roça, nasceu na roça. Eu sou nascido e criado na roça. E o senhor aprendeu a fazer paçoca com seu pai e sua mãe? Com meu pai e minha mãe. Eles faziam? É. Mas principalmente o pilão, esse tipo de coisa que eu faço, eu também eu aprendi com meu pai, que eu ajudava ele a fazer. Ele fazia pilão. Ah, mas eu já começar a perguntar que não vai terminar esse negócio. É, mas é que essa parte que é o folclore. Essa parte que é boa. Ô, seu Vitor, acho que eu vou ter que voltar aqui outro dia, daí a gente faz uma entrevista com o senhor, falar da sua vida e tal, porque eu já gostei, porque o senhor preserva muita coisa da tradição, pelo jeito. Isso, né? Daí eu posso até mostrar as ferramentas que o meu pai deixou. Seu pai deixou? Né? Deixou. É. Ah, mas então o Gonçalo, ele vai mostrar as ferramentas do pai, né? Pelo menos isso. Depois, ô Gonçalo, depois eu vou perguntar se eles falaram direitinho, aí você vai complementar o que eles estão falando, tá bom? Combinado, então. Tá combinado. Dá licença, tá bom. Desculpa. Combinado. Nossa, mas é muito bonito o que você faz. É, vamos lá. Esse forninho, vocês usam também? Usa. Nossa, tem a bancadinha aqui, tem um lugar. Aqui. Eu acho que eu preciso ficar desse lado aqui, que eu pego a luz melhor. É, essa ferramenta que tu que tá aqui, foi meu pai que fazia. De enxozinha dele? É dele. Né? Esse tipo de ferramenta aqui, esse enxozinho corvo também. Olha, isso aí chamava de goiva, você lembra? É, enxozinho corvo. É, enxozinho corvo. É. Tem esse aqui também, ó. Então, esse gorro eu usava para fazer pilão. É para fazer isso aqui, é para fazer gamela. Gamela. Isso, é. E para pilão? Como pilão. Que... Eu usava isso aqui, que vem, ó.
E ele usava fogo também? Não. Não. Ele ia cavando. É, ele era por... Aqui é um tipo de coisa que ele trabalhava por dentro. Ah, isso é. Aí. Isso aí é dele também, aquele que deixou? É, ele que deixou ali. Esse aqui tem mais de 40 anos atrás que ele fez o vídeo. Aí, ó, um outro tipo aqui. Ele chama-se leg. Leg. Isso aqui também é para cavar dentro do pilão? É, isso aqui é para cavar. Isso aqui é na boca do pilão, para pegar o fundo do pilão. Deixa eu mostrar aqui paradinho para ver como que é, para ver o buraquinho. Como que você falou que chama? Leg. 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 E esse é o buraquinho. Esse aqui também é uma trincha que ele fez para fazer o fundo do pilão. Nossa. É. Olha que interessante. E o senhor aprendeu com ele? Eu aprendi com ele, fazia com ele, ajudava ele a fazer, produzia, ele produzia as peças grandes e eu produzia as pequenas. E o pilão o senhor faz ainda hoje para vender, não? Faço. Faz para vender? Tendo madeira eu faço. Tendo madeira, porque é quando aparece a madeira, né? Porque quando a gente consegue a madeira, que é o vento derrubou, ou está atrapalhando alguma casa, alguma coisa que a pessoa, né, que precisa ser cortado, a pessoa pega autorização, né? Para cortar, e daí essa árvore, para não ficar perdida e jogada, eu vou lá e colho essa árvore e levo para fazer esse trabalho. O Vitor, e eucalipto dá para fazer pilão? Eucalipto não. É muito eucalipto duro. Não é que ele racha, tudo, né? Ele racha tudo, né? A fibra trançada também. E outra também que dá ferpa. Ferpa. Você vai atualizar ele e sair ferpa. Perigoso, né? Perigoso, não é aconselhável. A melhor o que é? Cedro, cajarana? Cedro, jacarandá. Jacarandá. Legal. Ô Vitor, então eu acho que eu vou ter que voltar outro dia pra você a gente terminar essa história aqui, porque eu já gostei. Né? E aí quem sabe a gente pega você trabalhando, fazendo alguma. É, que nem essa morte aqui também, meu pai fazia pra poder, como não tinha quem segurava pra ele, ele prendia esse aqui, legal. Ó. Né? E fazia esse tipo de coisa aqui, ó. Entendi, olha só que prendia legal. E depois pra ele trabalhar ele... dentro do pilão. Sim, ficava firme, né? Isso, é. Isso é pilãozinho, né? Isso, é. Passou calha. Uhum. Que legal. Você trouxe uma gamela ali. Bonita essa madeira da Santa Bárbara, hein? Sabe, quando é trabalhado fica bonita, né? Ela é levinha, né? É. Quanto você vende essas gamelas, cara? Esse aqui eu vendo R$80. 80, R$90. A outra maiorzinha, né? A outra maior é 120, 150. Nossa, olha que bonita. Ela... Ainda bem que você deixou o desenho, né, dela, assim. Que alguém podia querer pintar, né? É. Você passou algum óleo? Passei o óleo de comida. Óleo de comida, óleo de soja. Que nem esse aqui é um compasso, ó. Pra poder... O seu pai era carpinteiro, marceneiro? Meu pai trabalhava com só que fazer pilão, essas coisas assim. Fazia cabeça pra peruca. Ah, cabeça pra peruca. E tinha a madeira correta pra ele fazer. Ele usava saboneteira. Saboneteira, sei. Que legal. Que nem esse aqui a gente usa pra fazer esse aqui, ó. Pra poder fazer o né, ver o central da madeira, né? Uhum. E depois você pegar o centro, não... você arredondar isso, ela. Tá certo, né? Que legal. Compasso, é compasso, né? E essas aqui são qual madeira? Esqueci, são carova e gorana. Gorana? É. Carova eu conheço, já ouvi falar, mas gorana eu não sei. Esse aqui é carova. Tá. Uhum. Né? E gorana é um pouquinho mais escuro que nesse aqui, quer ver? E se a gente andar no mato aí, você pode mostrar depois? Posso mostrar. Tá. Aí, ó. Esse aqui é a gorana. Gorana. Legal. Madeira utilizada para fazer esse tipo de coisa. Uhum. Vamos voltar lá então, Vitor? Muito obrigado por enquanto.